Outro dia eu tava na estrada com meu 147 e, como era de se esperar, a jabiraca quebrou. Será o Benedito? Esse carro vai me deixar na mão mais uma vez e logo aqui. Então, já que o podrão parou no acostamento, eu fiquei esperando alguém passar pra pedir uma ajuda, né? Esperando até que passou uma Lamborghini Diablo vermelha 170 por hora. Uau! Eu não acreditei, o cara da Lamborghini deu marcha ré, voltou até o meu carro e se ofereceu pra rebocar a porcaria do Fiat. Problemão aí, hein, meu chegado? Se quiser, eu posso rebocar seu carro até a oficina. Aceitei a ajuda. Mas pedi pra não correr muito, né? Senão a jabiraca desmontava. E assim, toda vez que você passar de 80, eu pisco o farol e aí você diminui, certo? Já é. Tá combinado. Então a Lamborghini começou a rebocar meu Fiat. E toda vez que passava de 80, eu fazia sinal com o farol. Porque pra variar, um deles estava em curto e não funcionava. E o cara da Lamborghini ia puxando aquela batedeira a 70 por hora, no máximo, né? Morrendo de tédio. Nessa hora parece um Porsche preto, biturbo, que provoca e chama no farol a Lamborghini. Não pode acontecer, não. O cara da Lamborghini não deixou barato. Foi pro pau. 120, 130, 150, 190. 210, 240 quilômetros. E eu já desesperado, piscando o farol, que nem um louco. E os dois alinhados. E aí, os caras passaram por uma blitz policial sem ver o radar. E registrou, impressionante, 240 Nossa, por hora. Por isso, os caras são loucos. E aí o policial avisou pelo rádio a outra equipe que estava mais à frente. Atenção, equipe 2. Três carros disputando um racha, 240 por hora na sua direção. Uma Lamborghini Diablo vermelha, um Porsche preto. E juro pela alma da minha mãe, um Fiat 147 piscando o farol para ultrapassar.